Nenê. Torcedor pede velocidade. E o Pikachu tem velocidade. Lá vem Iago Pikachu. Nenê se apresenta na boa. Tem lançamento para ele. Nenê com Luan Pérez. Pikachu pediu a devolução. Rios espera o cruzamento. O cruzamento é para o Paulinho. Gol! Méritos para Iago Pikachu, que começou a jogada. O cruzamento do Pikachu foi perfeito. Ainda Riascos. Está sozinho aqui na direita. Dentro da grande área. Volta o lance. É para o Pikachu. Gol! Abertura no Gilberto, olha para a área, tem de novo o cruzamento, Luiz Fabiano falhou, a bola não chega no Pikachu, ele recupera, aqui no bico da grande área praticamente, consegue levantar no Luiz Fabiano, todo o mérito do Pikachu que com absoluta tranquilidade levantou na medida. Fabiano tocou na frente, Pikachu na cara do gol, Iago Pikachu, frieza para finalizar. Saiu do Brasil, saiu jogando muito. Roubada de bola agora do Pikachu no erro da defesa. Ele bateu colocado. Que golaço! Golaço de Iago Pikachu! Que categoria essa bola chutada pelo Pikachu! Boa bola para Evander. Evander domina. Calcanhar nela para o Paulinho. Paulinho fez o levantamento. Toque! Gol! Do Vasco! Sabe de quê?